Meu nome é Onélio Luiz, falo a partir de Maputo, Moçambique, na África Austral. Hoje vou-lhe levar a um passeio para conhecermos o bairro com a arquitetura mais modernista daqui da cidade de Maputo. Chama-se o Bairro Triunfo, o Bairro Costa do Sol, um bairro que está próximo à praia da Costa do Sol. Triunfo e Costa do Sol são bairros vizinhos e nestes dois bairros têm construções espetaculares. Palavras para quê? Vamos ao passeio.
Vou-vos contar um segredo deste bairro. É assim, na época chuvosa, este bairro fica bastante alagado, porque o bairro foi concebido numa zona pantanosa, numa zona próxima ao mangal, facto que faz com que a área seja propensa a inundações no período chuvoso. Mas é um dos bairros que acomoda grandes construções, construções suntuosas. E estas casas neste bairro pertencem a grandes figuras na arena política, económica, quase aquela nata toda que movimenta a economia deste país. Bahia Mall, o maior centro comercial do Maputo. We go get it. Estás a fazer um retrato, estás a fazer um retrato. Ok. Uma foto a ser transferida para uma tela. Incrível. A foto é esta. Sim. Uau. Bem igual. Bem igual. Incrível. Nice. Ok, valeu. Tchau. Então, espero que tenham gostado do vídeo. Terminamos por aqui com promessas de voltar com mais novidades sobre Moçambique. Subscreva-se no canal, ative o sininho de notificações para que nada lhe possa passar despercebido aqui neste canal. Fui! Bye bye!